O GNT vai realizar a investigação na área da terapia génica. Nós vamos ter a capacidade de recrutar 6 novos grupos de investigação que vão complementar um grupo de investigação já existente, que é um grupo de investigação em terapia génica para doenças do cérebro. E nós agora o que vamos fazer é recrutar mais 6 grupos. Vamos ter um grupo a trabalhar mais em doenças hematológicas, vamos ter um grupo a trabalhar mais em doenças infecciosas, outro grupo em doenças musculoesqueléticas e assim por diante. E, portanto, esta unidade de investigação vai, por um lado, a fazer todo um trabalho de identificação e caracterização dos defeitos genéticos que existem em diferentes doenças, depois vai desenhar estratégias de terapia génica para tratar estas doenças e vai testá-las em modelos pré-clínicos. Esta unidade de investigação é complementada por uma unidade de produção dos vetores virais. Os vetores são os transportadores do material genético. Esta segunda unidade depois ainda vai ser complementada com uma terceira unidade, que é uma unidade de ensaios clínicos, que vai fazer, no fundo, não só o estabelecimento da história natural das diferentes doenças, mas também a investigação de biomarcadores e, finalmente, os ensaios de fase 1 e de fase 2 de iniciativa do investigador. Este conjunto, unidade de investigação, unidade de produção de vetores e unidade depois de ensaios clínicos, é que vai constituir o GNT e que vai, esperamos nós, ser um instituto que vai conseguir produzir tratamentos para algumas destas doenças que afligem a humanidade e, portanto, temos que realmente tirar partido desta tecnologia que está disponível para conseguirmos também diminuir o sofrimento dos doentes e contribuir para a saúde de todos nós. A Universidade de Coimbra tem feito uma aposta forte na investigação, somos uma universidade de investigação, é o segundo projeto de teaming que nós temos, o outro, o MIA Portugal, está no seu quarto ano e espero que a eficiência da operação neste segundo teaming seja melhor, maior, e creio que juntamente, porque eles não sendo sobrepostos um ao outro, a verdade é que são na área da saúde e isso em si mesmo já traz uma sinergia bastante grande, permite-nos estar a trabalhar numa área que é importante para o país e para o mundo, que é o envelhecimento, e simultaneamente em terapias avançadas, que serão também o futuro, uma parte do futuro daquilo que será as terapias nas próximas décadas. É extremamente importante nós termos estes projetos, que são projetos mobilizadores, portanto são projetos que, para além de terem um financiamento superior aos projetos, até projetos europeus normais, é para um período de tempo também superior, de 6 anos, que mostra que Portugal faz uma excelente investigação, que os nossos investigadores fazem trabalho de excelência e isso permite que nestas chamadas, destes projetos altamente competitivos, Portugal tenha tido um desempenho tão bom como aquele que teve nesta última chamada. Em 5 propostas, ganhámos 3.